A seguir, academia. Tsunamis, secas, inundações, desastres naturais são cada vez mais frequentes e intensos. Afetam mais de 200 milhões de pessoas todos os anos. A vulnerabilidade social, a pobreza e o crescimento populacional também são fatores que fazem com que os riscos e os impactos desses eventos sejam cada vez maiores. O Academia de hoje fala sobre o direito de desastres. A tese é de Cristiana Galvão de Freitas. Perspectivas e desafios à gestão de riscos e desastres. Uma análise sobre a configuração do direito de desastres no mundo e no Brasil. Tese de doutorado apresentada como requisito parcial para obtenção de título de doutora em direito. Orientador, professor doutor Jorge Rodrigo Bandeira Galindo. E para o debate que acontece no segundo bloco, estão aqui conosco Diogo Palau Flores, doutor em Direito, e Paulo Leite Farias, doutor em Direito. Mas antes de começarmos a nossa conversa, vamos a um breve resumo do tema. Região Serrana do Estado do Rio de Janeiro, ano 2011. Um dos piores desastres da história brasileira. Chuvas torrenciais em 7 municípios da região serrana do estado causaram grandes deslizamentos de terra. Mais de 905 pessoas morreram, 300 mil ficaram desalojadas ou desabrigadas. O relatório do Banco Mundial sobre o evento estima 4,78 bilhões de reais entre perdas e danos. Em 2013, 330 desastres graves foram registrados em todo o mundo. Mais de 96 milhões de pessoas foram afetadas. Para a comunidade internacional, ninguém está totalmente salvo e seguro. Então, quais são e como devem ser construídas as estratégias para reduzir esses riscos? É o que vamos ver agora no Academia. Olá, Cristiana. Seja bem-vinda ao Academia. Muito obrigada. Gostaria, em primeiro lugar, de agradecer pela participação no programa e também agradecer a presença dos nossos debatedores. Professora, direito de desastres. A gente não ouve muito falar sobre esse tipo de direito, né? O que, que significa? O que há em matéria de direito de desastres no Brasil? Em primeiro lugar, nós temos uma legislação composta, né, tanto por uma proteção constitucional sobre a questão, especialmente das populações afetadas, e temos uma legislação específica, que é a Lei 2.608, de 2012, que cria a Política Nacional de Defesa e Proteção, de Proteção e Defesa Civil. Ela é coordenada, né, enfim, cria alguns mecanismos, dentre eles o Sistema Nacional de Proteção e Defesa Civil, o Conselho Nacional de Proteção e Defesa Civil e mecanismos que regulam o ciclo de gestão de riscos e desastres. O ciclo de gestão de riscos e desastres é composto por prevenção e redução, mitigação e respostas a desastres. E logo em seguida também a recuperação, né, desses locais afetados por desastres. É uma legislação de 2012 que vem sendo aprimorada a partir de outras legislações, né, a partir de até 2014, mas que ainda está pendente de regulamentação do seu decreto. Então, alguns desses mecanismos ainda estão, digamos assim, não podem ser utilizados, né, porque essa legislação pende da regulação do seu decreto. Essa legislação, ela está mais focada no pós-desastre ou na prevenção? Ou ela trata de maneira igualitária todas as questões? Ela não trata de maneira igualitária, mas pela primeira vez houve um avanço muito grande, né, no país, que também decorre de tratados, convenções e instrumentos internacionais, como a declaração à época, né, do Marco de Ação de Ryogo, que trata da necessidade, né, que tem um olhar voltado maior para a prevenção, né, e não só para a resposta. No âmbito das Nações Unidas, né, o Escritório das Nações Unidas para a Redução de Riscos e Desastres considera, a partir da década de 1990, né, como a década internacional de redução de riscos e desastres, e concentram uma série de seus esforços nessa prevenção.
Então, cria mecanismos internacionais de governança, né, global e também para os estados, né, no âmbito interno dos estados, que tratam da prevenção. Então, ela trata da prevenção, trata da resposta, mas não trata de possíveis indenizações decorrentes de desastres que ocorram. Na sua pesquisa, você fala sobre desastres naturais e fala também sobre desastres tecnológicos. E eu queria aproveitar essa pergunta para você falar um pouco sobre essa nomenclatura nos dias atuais, que são dias em que o homem, ele tem um papel muito importante na participação desses desastres, né? Eu queria que você explicasse direitinho isso para a gente. Certo. Até então, a discussão era assim, né? Separa-se desastres naturais de desastres tecnológicos, porque os primeiros seriam provocados pela natureza e o segundo, né, os tecnológicos, pela ação humana. De acordo com a última reunião, né, o último marco de ação de Sendai, que aconteceu em 2015 no Japão, essa discussão tomou uma outra dimensão, né? Diante do fato de que os desastres considerados naturais sempre ocorrem a partir de também um componente humano, ou em sua maioria das vezes, né? Na maioria das vezes. Fukushima seria um exemplo? Seria um exemplo, né? De um desastre nuclear provocado por um tsunami, mas que teve uma ação humana, ou seja, é considerado um desastre tecnológico, mas que também teve uma influência, teve uma influência da ação humana. Então, do ponto de vista do direito internacional, para que a maior parte dos estados possam acordar sobre o termo jurídico, né, de desastres, nós passamos a trabalhar com a terminologia apenas desastres. Então, aí englobando tanto os naturais quanto os tecnológicos. E essa terminologia, ela é hoje utilizada na maioria das plataformas, tanto internacionais quanto no âmbito nacional. Então, a gente fala sobre, basicamente, né, um termo que é a redução de riscos e desastres, sejam eles naturais ou tecnológicos. Ok. Cristiana, a gente vai fazer uma pequena pausa na nossa conversa, porque nós vamos apresentar a bibliografia, que foi super importante para a pesquisa da Cristiana. Vamos ver. Disaster Law and Policy. Autor, Daniel Farber. Editora, Apen Publisher. International Disaster Response Law. Autores, Andréa de Gutri, Marco Gestre e Gabriela Venturini. Editora, Acer Press. Law and Legal Issues e International Disaster Response. Relatório da Federação Internacional da Cruz Vermelha. Professor, agora fique à vontade, então, para complementar a nossa conversa, expondo outros pontos da sua pesquisa. Perfeito, muito obrigada. Bom, então a tese é intitulada Perspectivas e Desafios, a Gestão de Riscos e Desastres, e eu faço uma análise sobre a configuração dos direitos de desastres no mundo e no Brasil. Na primeira parte, eu trato, né, do direito de desastres no mundo e, na segunda parte, sobre o direito de desastres no Brasil. O objetivo específico, digamos assim, da tese, seria defender o reconhecimento e a existência desse ramo do direito, tanto no âmbito internacional, quanto agora, cada vez mais em construção no âmbito brasileiro. A escolha do tema, como já, né, mencionamos, decorreu de uma participação muito ativa que eu tive num grupo de trabalho sobre moradia adequada em razão de situações emergenciais e desastres, no âmbito do então Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, hoje Conselho Nacional dos Direitos Humanos, vinculado à Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, hoje também no âmbito de um ministério maior. Essa escolha do tema se deu em razão de que, durante as visitas, nós observamos, de fato, né, uma série de direitos das populações que foram afetadas por desastres sendo desrespeitadas, seja no âmbito da moradia, seja no âmbito da educação, seja no âmbito da saúde. E a minha intenção, então, à época, eu fazia um trabalho sobre a seletividade na justiça internacional penal, que não tinha nada a ver com o tema, mas pensei, bom, esse seria um tema inovador para o Brasil, e já tendo feito um mestrado em assistência humanitária internacional, pensei que essa seria uma tese realmente inovadora, né? E que eu poderia, então, contribuir para o direito no nosso país.
Então, conversei com o meu orientador, o professor Jorge Galindo, nós fizemos essa mudança e, a partir daí, então, a tese ela é configurada, né, na primeira parte, como eu disse, no mundo e, no segundo momento, no Brasil. No primeiro, na primeira parte do trabalho, eu trato de todos os instrumentos, né, normativos, sejam eles convenções internacionais ou instrumentos de soft law, ou seja, aqueles que não são vinculantes, mas que os estados aderem porque têm um interesse grande em pactuar, né, para a redução de riscos e desastres no mundo, né, consideram essa uma tarefa, né, muito importante da comunidade internacional. E essa tarefa ela é coordenada, digamos assim, pelo escritório da ONU, né, pelo escritório das Nações Unidas de redução de riscos e desastres, que tem duas sedes, tanto em Genebra quanto em Nova York. E o documento mais recente, né, é o Marco e a Declaração de Ação de Sendai, que foi a terceira conferência sobre o tema, né, sobre desastres, sobre redução de riscos e desastres no Japão em 2015. Como também as convenções internacionais que tratam, seja especificamente sobre alguns tipos de desastres, seja sobre desastres em geral, ou que tem algumas cláusulas que tratam de desastres. Então, por exemplo, nós temos uma convenção internacional sobre telecomunicação que tem uma parte bastante importante sobre quando acontece um desastre, os países devem acordar em relação às telecomunicações dessa maneira. Né? Essa é uma convenção que trata de telecomunicações e que tem uma pauta, um ponto sobre desastres. Depois nós temos uma convenção internacional sobre combate à desertificação e à seca, que é uma espécie de desastre, então é sobre um tipo de desastre. Depois nós temos outras convenções internacionais que tratam de desastres em matéria geral, né? Como a Convenção Alimentar Africana. No âmbito brasileiro, nós tratamos especificamente da Política Nacional de Proteção e Defesa Civil, né, que, embora tenha um histórico bastante grande, enfim, das primeiras constituições brasileiras, tem o seu cerne na Política Nacional de Proteção e Defesa Civil de 2012 e, desde lá, constrói, né, ou organiza o sistema de defesa civil no Brasil para situações de desastres. Obrigada, professora, pela sua exposição. Já, já a gente continua essa conversa, porque agora vamos para um breve intervalo e já retornamos. Tem debate daqui a pouco. Estamos de volta. Hoje o Academia fala sobre desastres naturais e tecnológicos e como o direito trata os riscos e as consequências desses eventos. Para o nosso debate estão aqui Diogo Palau Flores, doutor em Direito, e Paulo Leite Farias, doutor em Direito. Vamos então dar início ao nosso debate. Professor Diogo, com a palavra. Pois bem. Doutora Cristiana, parabéns pela tese, bastante inovadora. Também pela coragem de abordar os temas, considerando a sua experiência profissional também. O ponto principal que eu gostaria de perguntar se refere à eventual defesa que você faz na tese sobre a autonomia científica do direito de desastres. Considerando que na sua tese você faz várias repercussões em outros ramos do direito, até defende o caráter interdisciplinar do direito de desastres, com direitos humanos, direito ambiental, direito internacional humanitário até, eu gostaria que você pudesse esclarecer um pouco mais a respeito dessa utilidade de se defender um ramo autônomo do direito, considerando que, de uma certa forma, poderíamos defender uma melhor aplicação das normas jurídicas dos direitos humanos, do direito ambiental, basicamente, e não haveria necessidade de se ter um ramo específico trabalhando sobre esse enfoque. Nesse aspecto, perpassa uma discussão sobre também essa tendência do direito querer regular todos os fatos da vida humana, ou seja, da necessidade ou não de se ter essa vamos chamar assim, uma ânsia de os juristas quererem normatizar todos os fatos da vida humana. Basicamente seria isso, gostaria que você esclarecesse. Muito obrigada, doutor Diogo, pela pergunta. Essa foi uma das perguntas também principais, né, da defesa da minha tese e através da qual eu estou
para publicar o livro, revisando no sentido de eu não proponho uma autonomia absoluta desse campo do direito, mas sim, em primeiro lugar, o reconhecimento da existência desse campo, né? Porque ele já é reconhecido no âmbito internacional, seja por diversos autores que foram estudados ao longo da tese, e especialmente pela Federação Internacional da Cruz Vermelha, que faz um trabalho muito grande em relação a todo o ciclo, né, de gestão dos desastres, então desde a fase de prevenção até a resposta, e o aprimoramento, né, do direito de desastres, digamos assim, seria com o intuito de fato, prover, né, o aprimoramento da assistência humanitária que deve ser conferido às populações que são afetadas por desastres, né, e também não só num momento de resposta, mas especialmente, né, num momento de prevenção. Tanto quando a gente, né, um dos temas, por exemplo, do Marco de Sendai agora, né, atual de 2015, uma das metas é de que nós pensemos, de que os governos pensem numa forma de reconstrução, de build back better, que se chama, né, de reconstrução melhor de terrenos que foram afetados. Por quê? A reconstrução de forma mais aprimorada faz com que esse também já seja cumpra uma das etapas da prevenção em relação a futuros, né, e eventuais desastres. Então, basicamente, objetivamente, para responder a sua pergunta, ele não é um campo autônomo, mas sim defendo a existência como um ramo específico, no sentido de que deve, né, a partir também de suas inter-relações com os diversos outros ramos do direito, especialmente o direito ambiental e o direito, os direitos humanos e o direito urbanístico, que está muito envolvido, né, com a reconstrução, né, de locais, que ele possa atender melhor a essa demanda específica que muitas vezes, por uma ausência ou por lacunas nesse âmbito, deixam as populações desassistidas, inclusive os governos também. Então, eu, nessa revisão, tiraria a parte da autonomia, mas continuaria defendendo a necessidade dessa existência. Professor Paulo. Primeiro, é um prazer estar aqui participando. Professora Cristiana, gostei muito do seu trabalho, especialmente na parte do retrato do Brasil, dos problemas que nós enfrentamos aqui. Eu indago nesse contexto, tendo em vista a prevenção, que é base do direito à gestão dos riscos de desastre e também base do direito ambiental, eu indago como é que fica o aspecto de moradia no nosso país, tendo em vista que muitas vezes a população que se torna vítima do desastre é a primeira em escolher locais indevidos, como beira de rios e encostas. Nesse sentido, como pode a gestão contribuir para a conscientização dessas pessoas? Muito obrigada, doutor Paulo, pela pergunta também, pela participação aqui conosco. Sua pergunta é muito importante, porque muitas vezes nós observamos, né, e colocamos, às vezes, né, na conta da população o fato delas se tornarem vítimas por construírem suas moradias, né, ao longo de áreas, zonas de risco. E o que talvez não tenha ficado tão claro, mas eu quero que fique mais claro agora nessa, né, no livro, é que é o dever da União, dos estados e municípios, né, dos entes federados brasileiros, de zelar por essas zonas de risco, não só pela identificação dessas zonas de risco, como também pela prevenção, pela precaução, né, no sentido do direito ambiental também, de obstaculizar, fazer com que essas populações não possam construir ali naqueles locais, né? Hoje a gente observa uma série de moradias irregulares no Brasil, né, em todos os sentidos, sejam em favelas, sejam em beiras de rios, sejam que são realmente propícias, né, se tornam alvos mais comuns, digamos assim, né, desses desastres, que são desastres mais corriqueiros no Brasil, como inundações, enxurradas, deslizamentos de terra. E isso não pode ser considerado como... Não pode ser uma responsabilidade, digamos assim, da população, né, e sim do governo, que por ação ou omissão deixa com que aquelas populações estejam ali,
né? Então, um dos programas que até foi reformulado em razão dos riscos e desastres, que foi o programa Minha Casa Minha Vida, hoje tem uma parcela de sua produção específica voltada para populações afetadas por riscos e desastres, né? O próprio FGTS, o uso do Fundo de Garantia, também teve um dos seus requisitos modificados em razão de riscos e desastres. Então, populações afetadas por esses eventos extremos têm certas vantagens ou, digamos assim, benefícios, né, em decorrência dessa violação de direitos humanos que aconteceu, no sentido de se utilizar desses benefícios sociais que o governo brasileiro promove. Mas é muito importante dizer que, em primeiro lugar, é dever da União, dos estados e dos municípios, né, construir uma estratégia de prevenção e também de proteção, né, não só ambiental a essas áreas, mas também de proteção às pessoas que eventualmente passem a construir em locais proibidos ou, né, de risco. Professor Diogo. Uma outra questão que surge da leitura do seu trabalho é aquela divisão que existe entre as normas de direito internacional, normas hard law e soft law. Eu gostaria que você, de uma certa forma, tentasse esclarecer o papel dessas normas soft law no contexto desse direito de desastres. Você explicou bem que a respeito da nomenclatura, né, a questão do bem jurídico, mas da forma como você trabalhou na tese, eu gostaria que você pudesse esclarecer a respeito do papel dessas normas soft law em relação às normas hard law no direito internacional. Professor Diogo, no caso, enfim, nós temos, né, como o senhor sabe, mas para explicar para o mestre público, né, uma diferença: hard law seriam os tratados e convenções internacionais dos quais os estados fazem parte a partir, né, da ratificação desses instrumentos normativos. Soft law seriam declarações, diretrizes, intenções, protocolos de atuação que não têm a mesma vinculação do ponto de vista jurídico, né, mas que trabalham com a intenção dos estados. No âmbito de desastres, até uma questão que eu abordo, né, um dos problemas do reconhecimento do direito agora já da gestão de riscos e desastres, é o fato de que nós temos poucos, os instrumentos que nós temos no âmbito do direito internacional são ratificados, tem uma baixa adesão, né, de estados, ou seja, são ratificados por poucos estados, enquanto a normativa de soft law passa a ter produzir mais interesse para que os estados atuem. Isso porque eles não vão ser penalizados do âmbito, né, do ponto de vista do direito internacional, caso não as cumpram, mas ao mesmo tempo demonstram uma intenção muito grande de participar daquela comunidade internacional, né, da prevenção de riscos e desastres. Então, nós temos no âmbito da soft law, desde a década de 1990, três marcos muito importantes, né? A estratégia de Yokohama, que trata, né, de uma mudança de paradigma voltada apenas inicialmente para a resposta, para então lidar com a prevenção, né? Passa a ter uma abordagem mais ampla em relação ao ciclo de gestão de riscos e desastres. Depois nós temos o marco de Hyogo, que transfere para os estados, né, e que conclama os estados, digamos assim, a promoverem legislações internas para lidar com a temática. E, mais recentemente, o marco de ação de Sendai, que pensa numa governança global, inclusive com uma grande atuação das empresas internacionais e transnacionais, né, que podem impactar na redução e riscos de desastres. Então, eu diria que os mecanismos de soft law, eles são o cerne, né, digamos assim, do direito de gestão de riscos e desastres e, muitas vezes, do ponto de vista político-institucional, tem um papel muito mais importante do que apenas a ratificação de uma legislação específica que a maioria das vezes não chega a ser utilizada. Professor Paulo. Professora Cristiana, um outro aspecto muito importante do seu trabalho é a questão da participação social, né?
quando a gente visita outros países, a gente sempre vê aquelas rotas de evacuação. Aí aquela necessidade de participação da população. Eu pergunto, no caso como Mariana, se houvesse uma participação social, não poderia ter havido um desastre em menores proporções? Do ponto de vista do desastre de Mariana, não, mas do ponto de vista da resposta da população, certamente. Esse é o mecanismo de participação social é previsto na Política Nacional de Proteção e Defesa Civil, mas ainda passa por uma série de adaptações, né, no sentido do estímulo dessa participação. Nós tivemos aqui no Brasil, né, uma Conferência Nacional de Proteção e Defesa Civil que contou com a participação social, inclusive, de associações de vítimas, mas ela ainda é bastante aquém, né, do que as defesas civis locais e regionais podem ainda proporcionar. O fato é de que nós estamos assim, num momento de organização, né, tanto da defesa civil nacional quanto nos estados e nos municípios, de forma que elas possam atender melhor a todo o ciclo de gestão. E o envolvimento da população é fundamental, o senhor tem total razão, especialmente também para que nós possamos criar uma cultura, né, de prevenção de riscos e desastres na nossa sociedade, seja nas escolas, seja nas comunidades, nas igrejas, enfim, inclusive nos governos, né, com treinamentos, com projetos, né, de treinamentos específicos. Ok, professora. Muito obrigada pela sua participação aqui na Academia, pela exposição da sua tese. Eu que agradeço. Obrigada também pela participação dos professores Diogo e Paulo. Toda semana a Academia traz para você um assunto diferente, tema de teses e dissertações da área do direito. A sua pesquisa pode ser tema de um programa também. Se interessou? Então mande um e-mail para a gente, academia@stf.jus.br. E para ver a Academia desta semana e outros programas, é só acessar o site que você vê aí na tela, tvjustiça.jus.br. Tchau!